Fala pessoal, beleza? Estou aqui com uma nova jornada de Conexares. Cara, tô demorando pra postar vídeo porque eu tô tipo, muito pouco tempo trabalhando a semana inteira, só tenho tempo pra jogar final de semana. Então, final de semana, o que eu consigo fazer, eu vou postando. Vamos ver o que eu consigo fazer. Eu tô num servidor bem aleatório, cara. Tipo assim, tá movimentado, tem cerca de 18 a 20 pessoas. Tem uns clãzinhos, mais ou menos, né? Mas, cara, tá. Fala pra você, tá difícil achar servidor bom do Conan, cara. A maioria tá tudo vazio, ou com pouco player. A maioria dos servidores que eu tenho ult estão vazios ou com pouco player, né? E os servidores que estão bombando assim, cara, é sempre as mesmas pessoas, os mesmos jogadores. Não tá entrando jogador novo, cara, no jogo. Tá dando uma quebrada legal. Eu acredito que seja por conta de outros jogos, né, que lançou Soul Mask. A princípio era pra eu jogar, mas, cara, tô sem PC, só tô com console. Então tem que ficar esperando sair jogo, cara. É complicado. Mas vamos lá fazer uma gameplay de Conan como costume, né? Vamos ver o que eu apronto em servidor. Eu só tô com ninguém aqui, né? Acabei de pegar uma arminha, umas ferramentas. Aí se eu trombar com alguém. É meio complicado perder isso aqui agora, né? Ó, aqui tem base, tá blocada. Tá blocada de uma maneira bem estranha, na verdade. Aqui. Aqui tá certo. Peguei um XP, né? Pegar um levelzinho. Preciso de muito carga, né? Pra poder carregar se tiver Ariete, essas coisas. Se eu consigo. Que? Esse é cristal verde, cristal vermelho, cristal normal. Pega aqui, né? Agora não sei se eu vou sobreviver à queda aqui. Ai! Quase fui. Tem um boss meio doidão aqui que não dá pra mexer não. Essas áreas pra pegar um nível, né? Tem um baú lendário aqui, mas eu não tenho chave. Tinta branca, tinta preta. Peguei tintura. Estranho! Vou pegar a tintura aqui. Fala pra você, tem uma maneira muito melhor, muito mais eficiente você farmar draco, que é você ficar fazendo beligerante. A DG, elas pegam draco pra caralho e ainda farma bastante arma. E de quebra, sei lá, se comprando uma raia, entendeu? É muito melhor do que isso, ó. O cara é chato, velho. É muito melhor que você, sei lá, cara, ficar perdendo tempo pegando com a mão aí, se você não quer upar magia, né? Eu aproveitar, vou subir aqui em cima, vou pegar. Tá. Vou pegar a arma lendária ali. Puta base que não é minuto, filho. Ai, eita, tá dando dois golpes, né? Cuidado com esse pozinho chato. Quebrei.
tinha matado! Nossa, não coloquei sabe dormir. Vou para um deserto, velho. Uma construção aqui na área noob. Estranho. Tá estranho isso aqui, hein? O que temos aqui? O que é isso, senhor? Parece um centro de vodu. Não tá raidado. Ei, carai! Vem cá! Lançou! Cara, eu vou morrer pra essa bosta. Tentando matar meu soco aqui, a hiena. Não tá muito certo, não. Nossa, cara, carcou bomba aqui. Cara, acho que eu vou fazer um cafofinho bem aqui em frente do castelo, né? Se eu precisar farmar alguma coisa. Só pegar lá, cai, né? Pegar cai gemendo, né? Perdi minhas macros aqui, deve ter uma dançarina. Cortume normal. Isso aqui. Guardar. Vamos lá pra Cimera, né? Tem que ir na Cimera de apesão, pegar uma armadurinha pra ter um pouquinho mais de defesa. Essa lança aqui, sei não, hein? Tem que tomar cuidado, uma porrada. Que eu levar esse corpo. Tá bom, cara. Oxi, só não veio o capacete, né? Tá ótimo. Vagabundo, cara. Pega. Tentar derrubar esse cara. Ah!
Não, porque eu levo esse cara aqui, eu morro, hein? By Seth, did you see that? Pode correr. Toma! Ah, cara. Ah, tô errando tudo, velho. Eita porra. Calma aí, viado. Ah, vai usar Kizinho na tua mãe, porra. In the name of Set. Ah, morri. Caralho, lixo, velho. Beleza. Beleza, vou upar. Eu vou upar, cara. Oxê. O cara tá aqui, ó. E aí? É, entra aqui, entra aqui. Entra, entra. Entra, entra. Entra aqui. Entra aqui, amiguinho. Hã? Entra aqui, entra aqui, entra aqui. Entra aqui, filho. Não tem nada aqui, não. Nessa aí. Vai ficar nessa mesmo. Ah, meu irmão. Ah, meu irmão. Deixa eu ficar errado, filho. Ah, vazou. É um covarde. Dá pra upar muito, cara, mas melhor que nada. Dá pra pegar uns 5 levels, eu acho. Foda, viu? Deixa um bem antes aqui, ó. Que nem o guarda de dormir, não, filho. Acho que tá fofo, é. Vai dormir no deserto, cara. Que estranho. Passou mesmo. Fia de uma égua, velho. Esse maldito vai se curar, velho. Ah, porra! Filha da puta, velho! Que merda, velho!
Daqui esse machado, daqui esse machado, daqui esse machado. Masoquista, velho. Tomar no cu, velho. Morre, cara. Eu vou morrer, mano. Olha o enfraquecimento. Ah, mano, é foda. Que jogo azarento, cara. Aí vai esperar pra chamar um amiguinho. Vai pressionar. Ah, sacou o machado. E cuidar que não vai vir. Nossa, acertou. Filha da puta, vai matar. Ai! Morri. Sai, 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 porra. Recupera essa mina. Recupera a porra! Tem vida. Agora quase me fudi, velho. Enfraquecimento demais ainda. Mano. Tá pegando uns hits muito. Essa mina não sobe, cara. Build de carga é foda por causa da pouca estamina. Ó. Cara. Que raiva, velho, que eu tô desse jogo, mano. Oh, porra. Mais um assim que você der, eu mato. Droga! Vai se fuder, porra! Canequinho. Mas que caralho, cara! Que cara bague, mano! O cara não tava nem com armadura, velho. O cara tava de fibra, velho. Olha, que desgraça, cara. Tem que esperar amanhecer pra entrar na DG. Senão não vira. Ai, ai. Valeu, porra. O bisão do caralho.
Ragnar. Eita porra. Deu no chapa. Ai, tá vazando pra lá. Tem um buraco. Não sei que eu vi, sei que eu vi. Sei. Não quero treta não. Eu quero salvar essa katana aqui, cara. Não posso tretar agora. Só tenho ela. Ah, o cara lá, velho. Acho que o cara me viu, mano. Já louco, mano. Filha da puta me perseguindo, é? Que corno, cara. Estou aqui com meu cavalinho, peguei o... Qual é o nome de pangaré aqui, velho? Pangaré. Eu vou deixar ele seguindo eu, pra dar uma upada também, né? Perdeu uma vidinha ali, hein, cara. Cara, tem que cuidar que os lagartos estão morrendo de queda, velho. Estão perdendo vida de queda. Vocês têm que cuidar na TP no ralo e... Pô, meu lagarto com 400 de vida. Ele caiu lá embaixo. Pô, morto? Alguém andou passando por aqui, doido. Ai, cara. Parte pra cima. Não sei quem que é, mas agora é pro saco. Vamos ver. E meu rei. Ah, não consigo pegar, mano. Bora lá, Caio. Bora lá, Caio. Vem cá. Aqui, ó, Caio. Tá, puta, é porque eu tô com sobrecarga, mano. É foda. Vai correr. Pokey, mate! You've no chance, mate! Isso aí, ó, cara, é uma cega, ó.
vai dar TP. Olha lá, falei. Vem, vem. Deixa esse cara. Macetou, mano.